Bom dia a todos. É com muito prazer que eu estou aqui mais uma vez com vocês, né? E também para nós podermos estar falando um pouco, conversando um pouco a respeito da agenda, do Google Agenda, né? Então, desde de segunda-feira, eu trabalhei com as ferramentas Google. Por quê? Para mostrar a vocês a importância que elas têm na aplicabilidade do dia a dia. É muito importante a gente ter conhecimento dessas ferramentas, ainda que um pouco superficialmente e posteriormente, né, com a promessa da gente estar fazendo mais oficinas com aprofundamento ainda maior das ferramentas e outras que são da mesma forma importantes. Bem, se vocês não fizerem o uso contínuo delas, né, se vocês não fizerem o uso contínuo dessa ferramenta, o que vai acontecer? Vocês vão cair no esquecimento. Quando você voltar lá, já não vai ser a mesma coisa, né? Você vai ter perdido aquela prática que, às vezes, você adquire quando você começa a praticar. Tá? Então, quero chamar a atenção disso para vocês, né? Comecem a praticar. Nossos canais já estão, né, abertos para você visitar, do blog, do YouTube, né, para você poder fazer visita lá. Nós temos alguns vídeos que nós gravamos, que eu gravei também, algumas aulas, né, para facilitar aí o entendimento de vocês, facilitar também a visualização, né? Então, eu queria mostrar para vocês, o Google Agenda é uma ferramenta que nós precisamos entender. Trata-se de uma organização, né? Organização interna, organização pessoal e organização de setores, organização da escola como um todo, né? E antigamente a gente ainda tem, né? Com certeza, a gente ainda tem a nossa agenda comum, né? Aquela que a gente nunca larga. Mas nós precisamos também fazer uso da agenda pelo computador, né? O Google Agenda. Por quê? Porque ele te facilita os objetivos, né, que a gente tem, não só dessa capacitação, como também o da agenda, é justamente levar as escolas, os alunos, a chegar até o aluno, né, de maneira geral, de todas as escolas, de todos os departamentos, ou servidores, né, dos setores da superintendência ou da empresa. De uma maneira geral, a plataforma da agenda é para ser utilizada por todos, né, por funcionários, por servidores. Então, por quê? Porque está dentro do G Suite for Education, né, para a educação. Uma plataforma colaborativa educacional dos aplicativos Google, e com ela podemos melhorar processos, sejam eles administrativos e ou pedagógicos. Com certeza, todos as ferramentas, né, que aqui estão novamente, a mesma estrutura que eu mostrei para vocês anteriormente nas demais oficinas, todas elas podem ser usadas em qualquer departamento. Né, e ao mesmo tempo, isso significa o quê? Que todas elas são sincronizadas, né? O que você modifica aqui na agenda, o que você utiliza na agenda, tudo que você modifica na sua agenda vai estar sendo refletida no seu e-mail institucional, lá onde você tem a planilha, lá no seu drive, está tudo no drive, né? Quando eu, por exemplo, fiz essa apresentação aqui, eu usei esta apresentação do Google. E aí vocês vão ver a especificidade que ela tem, e no final eu vou poder disponibilizar para vocês o QR Code. Né? Tudo que a gente apresenta agora, a gente monta uma apresentação que é muito produtiva, e aí já teve até a oficina para mostrar os PowerPoint, né? E vocês podem utilizar aí no Google Apresentações, que é a maneira como você produz os seus slides.
né, documentos para textos, planilhas para aquelas que a gente trabalhou lá antes de ontem, na quarta-feira, e as apresentações que todos os dias, todos os professores, palestrantes estão utilizando, né, o seu PowerPoint aí, e que pode ser aí feito dentro do Google Apresentações, que vai estar automaticamente sendo salvo no seu Drive. Né? Então, você fez uma planilha? Está salvo no Drive. Está compartilhado no Drive. Fez um documento? Está no Drive. Né? Os seus contatos? Está lá também. Sua agenda? Se você quiser, vai estar. Tudo que você abre no Drive, você pode abrir aí em cada uma das ferramentas aqui. Todas elas você pode abrir no Drive. Tá? E vamos iniciar, então, pela plataforma inicial da agenda. Né? Você pode pegar por esse endereço, entrar por esse endereço aqui, né? Ou então você pode usar o seu e-mail institucional. Por ele, né, no cantinho do seu e-mail institucional, ele já vem os ícones da agenda, do que são outras ferramentas que podem ser utilizadas ao mesmo tempo, elas vão estar lá no cantinho direito, né? Alguns no cantinho direito, outros às vezes aqui. Mas aí, quando você clica na sua agenda, você abre a página inicial, que mais ou menos vai estar assim, né? Dependendo do formato como você organizou a sua agenda. A agenda é para você se organizar mesmo, né? Para você colocar, ó, nesse dia 19, por exemplo, eu vou ter, que foi no passado, né? Eu tirei essa coisa aqui, esse print no dia 19, né? Que foi uma quinta-feira, nesse dia eu poderia ter aqui um agendamento de avaliação para uma turma de alunos minha, né? Por exemplo. Então, o que eu coloco aqui, aí, vamos ver. Vamos criar, então, essa agenda, para eu não passar para frente coisas que vou passar lá na frente. Tá? Aí vai estar... Bom, então, depois que você tem a sua agenda, todos os servidores têm a sua agenda, né? Ela está dessa maneira, usando o e-mail institucional, você abre ela, essa agenda, aí você vai criar uma agenda nova, vai criar um evento na sua agenda. Criar agenda nova é aqui embaixo, tá? Você vai criar um agendamento, vamos dizer assim, melhor, né? Parece melhor. Um agendamento. Esse agendamento aqui, ele vai abrir desta maneira aqui, ó. Né? Adiciona um título, o dia aqui já está atualizado, tá vendo? Eu fiz esse slide ontem, né? Esse evento, ele vai acontecer aqui, ele estava acontecendo, então, das 16h50, mais ou menos no horário, né, eu estava fazendo. É a minha agenda, tá vendo? Já não preciso se preocupar, porque quando eu abro, estou abrindo a minha agenda, né, e eu tô fazendo uma previsão desse dia aqui, e desse horário, ter um agendamento. Qual que é? Deixa eu passar para o próximo slide, que eu vou mostrar para vocês. Era uma reunião pedagógica, tá vendo? Então, tem uma reunião pedagógica prevista para o dia 17, eu estava fazendo ontem, né? Aí eu estava prevendo essa agenda para hoje, né? Até as 5h50, como duração. Aí a duração é você que estabelece aqui. O início do horário e o final do horário aí é com você, você que estabelece. Né, bem como a data também. Né? Se a data for outra, aqui mesmo eu já posso clicar numa data aqui posterior, lá para o dia 27, por exemplo, né, eu clico aqui e a data que vai sair para mim poder estar trabalhando vai ser a data do evento que eu for criar. Tá vendo? Criou-se assim. Né? Bem, de acordo com... Esse formato aqui, essa reunião pedagógica que eu estou montando para me fazer com o pessoal, né, eu posso fazer essa reunião com o Google Meet, conforme eu estou fazendo com você aqui agora. Essa oficina, ela está sendo feita através do Google Meet.
Como estamos tendo um tempo de pandemia, de isolamento social, né? Muitas escolas já estão fazendo suas reuniões por aqui, né? Pelo Google Meet, como essa que estamos fazendo. Então, ela dá até o quê? 250 participantes, né? Pode até entrar mais, não tem problema, né? Mas algumas das configurações vão ser para essas 250 pessoas aqui. As demais terão outras configurações, podem não ser as mesmas, né? E nem mesmo detalhes maiores que podem estar para as primeiras 250 pessoas, né? Você, então, está organizando a sua agenda e você pode pedir uma notificação. Para quê? Porque quando eu marcar essa reunião, né, a gente pode até fazer um testezinho daqui a pouquinho, né, trabalhar em cima disso, abrir lá a agenda, fazer uma previsão aqui, fazer um agendamento dessa reunião, fazendo essa notificação 10 minutos antes. Se o seu celular, se o seu dispositivo, qualquer que seja ele, o notebook, outros dispositivos mais que você utiliza junto com o seu computador, se ele tiver sincronizado, né, automaticamente, se ele foi inclusive aberto com o mesmo e-mail que você está usando aí, automaticamente vai para ele também. Entendeu? Vai para esses dispositivos. Por isso é que às vezes você está lá na sua casa e de repente o seu celular toca uma notificação para você aqui mostrando capacitação Google Planilhas 10 horas, daqui a 10 minutos. É a primeira notificação. E depois ela vai se repetir conforme você queira, né? Depois de 5 minutos, geralmente é assim, né? 10 minutos, depois ela repete em 5 minutos. Aí, se você quiser, nessa reunião aqui, adicionar alguma notificação, né? Pode ser feito também. Igualmente, deixa eu ver se entra aqui. Vou botar aqui um minutinho só. Não tem outro, né? A parte daqui de baixo, que são um pouco cortado aqui, vou cortar aqui, a parte daqui de baixo, como é apresentações, se eu sair, eu saio com ela. Aí ela faz essa barra aqui mesmo, né? Aí, saiu. Embaixo, onde estão aqui os ícones, né, de ferramentas, tem o adicionar uma descrição, embaixo de tudo, tá vendo? Você utiliza o formato do texto que você quer e anexa. Veja bem, que aqui, quando você está fazendo uma projeção, uma previsão da sua reunião, suponhamos, por exemplo, que você queira, que na sua reunião, no agendamento que você está fazendo para ela, você queira que os professores ou que seus colegas, ou que alguém, né, que vai participar dessa reunião, que você vai convidar, vou mostrar aqui, né, adicionar os convidados, do lado direito aqui, né, que a gente inclui os convidados. Você pode fazer, então, essa previsibilidade de, por exemplo, pedir aos professores que estudem determinado documento com antecedência. Como? Você pode anexar, tá vendo esse segundo íconezinho da ferramenta aqui embaixo, né? Embaixo de tudo do seu slide aqui. Você tem aqui o ícone de anexar. Anexar um documento, né? Ou através do link, você copia o link lá. Depois que você anexa, aí você pode anexar ou o link, ou até mesmo o seu documento propriamente dito. Né? Ele pode fazer um upload, você clica lá e arrasta para dentro, aí isso só no computador, né, gente? No computador vocês vão que há essa possibilidade de você fazer o upload, né? Que é o quê? É você arrasta e ele automaticamente cola no lugar. Na descrição que você quer, você vai escrever: estou convidando vocês para a reunião pedagógica, vai acontecer tal, no horário tal.
e antecipadamente peço a vocês que estejam vendo esse documento. Sabe como que vai acontecer? É assim, ó. Aí, antes mesmo de chegar nesse ponto aqui do Meet, você vai estar fazendo essa apresentação lá no Meet, você pode, no dia, apresentar esse documento. Né? O Meet já teve capacitação do Meet, né? E aí foi mostrado como você apresenta documento, né? Se você ainda não teve acesso, você vai ter posteriormente, né? E nós vamos estar fazendo outras capacitações mais, porque todas essas ferramentas, elas têm atualizações quase que diárias. Como elas estão sendo muito utilizadas atualmente, aí então, que está sendo mesmo dessa forma, né? Todos os dias tem uma atualização importante, e ela é fundamental. A agenda, por exemplo, anteriormente, ela não tinha, né, esse ícone lá do Meet. Agora já tem. Então, por quê? As pessoas estão utilizando muito para agendar no Meet. Aí, depois que vocês fizeram o agendamento, que vocês convidaram as pessoas através do e-mail institucional delas, né? E você deu alguns detalhes aqui para esses convidados, que é importante, por exemplo, se você quer uma reunião mais restrita, né? Só mesmo para esses servidores ou para essas pessoas, né? Isso aqui, esse convidar outras pessoas e ver lista de convidados, ele vem marcado, vem com permissão. Se você não quiser que as pessoas serão convidadas, né? Elas modifiquem o evento, convidem outras pessoas, vejam lista de convidados, é só desmarcar e deixar assim, né? Ó, essas permissões, não tem permissão nenhuma aqui nesse caso. Ok? Então, assim, como ficou? Aí no dia, vem essa vem para você a sua agenda lá, te apresenta o link. Tá vendo aqui o link, ó? Olha o link. O link é o meet.google, tá debaixo desse entrar no Google Meet, dessa seta que eu estou indicando, né? Tá embaixo. Esse é o link que você está entrando nessa reunião de hoje e que a pessoa vai entrar na reunião do dia que você marcar. Ou também que você vai utilizar copiando esse link e enviando para aquele grupo de contatos muito legal que você já tem prontinho lá, que nós aprendemos a fazer ontem, né? E já tem aquele corpo de texto já prontinho do seu e-mail. Você vai anexar, já tem a sua assinatura prévia, né? Você então vai fazer o quê? Às vezes, quando você envia para algumas pessoas, para alguns servidores, as pessoas te deram um e-mail e o e-mail não está correto. Principalmente quando, por exemplo, você fez formulário, em que nesse formulário vinha a resposta do formulário preenchido para você, mas vinha com o endereço do e-mail que foi colocado lá, por algum motivo a pessoa errou, né? Escreveu educação com C cedilha e tio, né? Não terminou com BR, ponto com, com N, que foram os erros mais comuns que nós vimos, o MG, o educação, ponto MG, sem o GOV, sem o BR, mais comuns que aconteceram, você vai, então, copia esse link aqui e manda por e-mail para a pessoa. Certamente, se houver possibilidade de corrigir esse e-mail, o e-mail vai ser enviado para a pessoa. Mesmo assim, não, sem a certeza de que ele vai chegar. É o caso que muita gente estava falando assim, ah, não chegou para mim a resposta da capacitação que eu fiz a inscrição, das capacitações que eu fiz a inscrição, né? Mas é geralmente por causa de algum desses motivos também. Também aqui, então, nós vamos fazer essa apresentação, né? Não precisa a pessoa, em momento algum, ela abrir para ser filmada, para ser, né, apresentada. Só os documentos, aí do início ao fim. Eu queria, assim, na agenda. Aqui, então, nós estamos aqui, tá? Nós estamos aqui fazendo uma organização da reunião nossa, né? Tá aqui, ó.
a gente convidou as pessoas do lado direito aqui, não é? Tá? Fizemos essas, tiramos as permissões, né? A não ser que a gente queira que as coisas aconteçam de outra maneira, e é quem está fazendo que vai organizar, né? Aí, os detalhes são importantes para observarmos. É possível anexarmos num determinado dia, eu estou fazendo uma agenda, é possível anexar um relatório? Por exemplo, fiz um agendamento de uma reunião. Quem tiver com ele acionado, desliga, por favor. Então, assim, é possível que façamos qualquer tipo de inserção, por isso que eu falei com vocês, por esse ícone do anexar. No anexar, você vai anexar, você tem um relatório, ele está dentro do seu drive, por exemplo, seu drive de documentos, né? Você vai lá, tem um link criado para cada documento que você coloca lá. Se você abre uma planilha, sequer que ela seja em branco, é criado o link vai lá na página de endereço lá em cima, né? calendar.google.com, é esse slide, né? Que eu fiz lá na minha apresentações. Entendeu? Então, tudo é possível que, né, que vocês anexem tanto relatórios quanto documentos na sua agenda, através dos links, né, que foram criados. E agora também a questão do QR Code, né, que é uma invenção excelente para nós podermos também estar fazendo uso. E é muito simples de fazer um QR Code de qualquer documento, depois eu mostro para vocês o que vocês estão fazendo, desde que seja online, né? Tem que estar sendo feito aí dentro da plataforma, e ela está na internet, né? Já está na internet. Por isso, quando a gente fez todas essas capacitações aí, anteriormente, foi colocado lá no formulário. Foi colocado que você precisa ter um conhecimento prévio do uso da internet, até mesmo para as leis de informação, até mesmo para, né, para segurança na internet. Tem cursos específicos excelentes para segurança na internet, né? Então você pode anexar, sim, né? E aí as permissões não vão ser as mesmas, talvez, né? Talvez não vão ser as mesmas. Quando você convidar alguém para poder ter acesso a esse dia aqui, você vai convidar e observar os detalhes aqui, né? As pessoas que você convidar. De forma a não colocar também pública, né? Se você coloca a sua agenda pública, a internet vai ter acesso à sua agenda, tá? Hiperlink também, através de hiperlinks, é possível, né? Eu tirei aqui, eu coloquei esse bannerzinho escola aqui em cima para não. Não tem problema, mas também não precisa, né? Olha lá, foi uma visita à escola feita, né? Enquanto nós fomos montar os computadores, aí nós fizemos relatório de visita, né? Um relatório pedagógico, colocamos aqui. Ótimo, né? Excelente ferramenta. Ajuda muito também, né? As configurações da sua agenda ficam aqui em cima, ao lado de quando você abriu lá. Quando você abriu, você viu essa ferramenta aqui, ó. Essa ferramenta te dá as configurações que você precisa, né, para você organizar a sua agenda, fazer como você quer que ela fique, né, mudança de cor, né, cores padrão, né. E certamente quando você faz um agendamento lá, vai ficar a tela mais ou menos dessa forma aqui, e eu queria chamar a atenção para uma coisa, que eu tenho chamado a atenção sempre, a pessoa às vezes fala, não recebi não. Não recebi seu agendamento. Por quê? Porque não salvou ao ícone de salvamento aqui. Viu que quando eu fiz esse slide aqui para vocês, aqui, ó, eu apontei uma setinha aqui, ó. Tudo que vocês fizerem aqui, se vocês não forem aqui no salvar, todo o trabalho que vocês fizeram de agendamento aqui foi perdido. Não vai para a pessoa que você convidou, não. Né? Você não salvou. Vendo? É importante, né? Tudo que você fizer aí, você tem que salvar, porque senão as configurações e tudo mais que você fez não vai acontecer, não. Tá bom? Então, aqui, os links
que você quis buscar o link, né, de uma página, por exemplo, da minha agenda lá, para me colocar lá, para me poder compartilhar com alguém, compartilhar um link com alguém, eu copio esse link aqui, eu coloquei esse diálogo aqui em cima justamente para não ficar aqui o link visível, não precisa, né? Quando você clicar lá no link do agendamento, vai ser esse aqui. Aí, com esse link, somente as pessoas que você permitir terão acesso à sua agenda. Só as pessoas que você permitir, que você convidar. Tá bem? Então, você clica lá, copia esse link e faz o agendamento, ou pelo e-mail. Então, a própria agenda, né? Quando você salva, ele já vai direto para a pessoa vai conseguir abrir lá no e-mail dela, que ela colocou para você, né? Então, assim, para a gente partir para uma parte mais prática, eu queria, assim, desde já, né, encerrar a parte aqui dos slides, né, com os agradecimentos aqui da minha turma lá de trabalho, né, do NTE, a nossa Raquel, a coordenadora atualmente, Wesley, trabalhos técnicos, ele e a Juliana, né, e eu como técnico pedagógico também à disposição de vocês, para vocês poderem tirar as dúvidas, né? Agora, quem ainda não baixou aí o aplicativo QR Code, né, que nas últimas capacitações eu tenho falado para vocês, né, é importante você baixar isso lá no seu celular para você chegar, aproximar aí, abre o QR Code, aproxima aí, né, que você vai ter esse slide aí para você poder depois com calma visitar as páginas, né, visitar os links, visitar né, a forma como foi montado, e o link desse QR Code também está aqui. Quer ver? Quando eu clico nele, ele vai abrir onde está o meu documento. Olha só que legal. Vendo a praticidade das coisas, né? E se eu quiser modificar, é só modificar aqui agora, é só ir modificando o meu trabalho. Vendo? Então, o QR Code está aqui embaixo. Quando você faz um QR Code dessa sua apresentação, né, de determinada apresentação que você está fazendo, você copia, né, copia a imagem. Então, ele vai abrir num dispositivo de imagem do seu computador, de dentro do seu computador, e você pode copiar essa imagem, colar no slide, assim, para vocês fazerem, né, a visualização dele aí, e ter acesso a isso, a esse trabalho aí que a gente fez. Tá? Aí, o que que a gente tem então agora para a gente poder estar trabalhando? Eu agora estou no meu computador aqui, abri mesmo a página do Google Agenda, tá vendo? O endereço do Google Agenda é o mesmo que eu abro aqui quando eu estou com o meu e-mail institucional aberto. Eu já estava aberto aqui, ó, né? Tá aqui no cantinho, igual eu falei com vocês, tá vendo? Olha lá. Aqui, né? Eu abro aqui essa página, vai ser a mesma. Algumas pessoas pedindo a solicitação, mas como a gente está apresentando agora, né, fica. Tá vendo? Algumas pequenas configurações, ou se eu quero ela aberta a página inteira, eu vou abrir e vou. Eu já estou aqui em configurações, né? Já está aqui em configurações, que abriu para mim em configurações. Olha o meu agendamento aqui da reunião de hoje que foi feito, tá vendo? Né? Olha, o criar um novo evento da mesma maneira, tá? Abrindo, inclusive ele está abrindo no horário entre o horário que estamos, né? Para prevenir, prever uma reunião a partir de 11h30, né? Porque você dê tempo de você pelo menos mandar os e-mails, convidar as pessoas, adicionar o título, tá vendo aqui? Se você quer com videoconferência, não quiser, não tem problema. Então você vai só lá embaixo, nas outras configurações, né, nas demais configurações, ali ó, adicionar, né, que eu quis já adicionar a descrição, ou então os anexos, né, adicionar o anexo, pronto. Ó, e vai aparecer assim, você vai escrever alguma coisa aqui.
itens, ou então anexar o documento. Quando você pede aqui para anexar um documento, ou inserir um link, aquele que já está lá, né? Já está pronto, você já fez, ou então você vai abrir o seu trabalho aqui, né? Você vai copiar esse link aqui, e vai inserir esse link aqui, na... aqui, né, embaixo, esse aqui. Você vai inserir o seu link, inserir link, olha aí, tá vendo? Qual é o link? Copio, agora, ou Ctrl V, né, se eu fiz o Ctrl C lá, Ctrl V aqui, ou então eu vou aqui e, claro, se eu tivesse copiado lá, marcaria aqui para mim colar, né, eu colaria, texto, reunião pedagógica de tal dia e tal hora, ou então, documento para ser lido anteriormente à nossa reunião. É o texto que você vai colocar, né? Então, ok? Pronto. Ok. Adicionou mais descrições aqui, né? E mais opções aqui, são opções dos agendamentos, né? Aqui, ó, é aquelas opções que falei com vocês, né? Que você vai estar convidando as pessoas, tá? Meu colega está aqui, que eu já convidei mesmo antes, né? Para fazer parte das demais oficinas. Tira, se você não quiser isso. Tira, se você não quiser isso. Tá? Agora, vou descartar, porque não preciso, né? Isso aqui não alcance. Né? Agora, tem as suas agendas, que você tem. Né? A sua agenda, ela já é uma agenda prévia, uma agenda já criada previamente, né? Onde você tem algumas configurações que são próprias dela, né? Aqui, se eu não quiser que essa cor fique assim, essa cor pode ficar assim, olha lá. Mudar, né? Das cores aqui para mostrar as agendas que você tem. Já uma nova agenda, né? Adicionar outras agendas. Eu vou adicionar uma nova agenda. Agendas existentes ou criar agendas, ou até mesmo excluir. Eu abri muita agenda aqui, tem muita coisa aqui que eu não preciso mais, então eu vou excluir. Simplesmente eu vou lá em excluir essa agenda, né? Fazer algumas configurações de compartilhamento. O tipo de que eu estava fazendo essa oficina, né? Aí você vai adicionar pessoas, né? Para fazer parte da sua agenda. Pessoas que você quer compartilhar com pessoas específicas. Né? Com pessoas específicas. Tá? Então, quem que você vai colocar? Adicionar pessoas. Né? Aí você vai adicionando. Igual, às vezes tem um setor lá, né, seu... Você quer que a sua agenda seja ela compartilhada com outras pessoas. É você que vai enviar para quem você quer que seja compartilhada essa agenda aqui. Legal, né? Por quê? Porque essa é a importância, né, da agenda. É você fazer um trabalho integrado. Aqui não tem muito o que mudar, não, porque são coisas que já vêm, né? Mas se você também quiser enviar para alguma pessoa, fazer parte da sua... da sua agenda, né? Esse endereço aqui é para você, para ser acessado em outros aplicativos. Tem tudo explicando aqui, tá vendo? Ó, em outros aplicativos, né? Um aplicativo lá do smartphone, iOS, no próprio notebook, né? Em outros aplicativos que seja, né? Que não, notebook não. É que não seja o computador, em outros aplicativos. Né, endereço não funcionará a menos que essa agenda seja pública. Nesse caso aqui, é para agendamentos públicos, que não é o nosso caso, não. Não precisa copiar isso, não. Né? Aqui tem, ó, use esse URL para acessar essa agenda em um navegador da web. Se tiver lá um navegador da web, pode usar esse aqui, né, também. Vamos ver mais. Use esse código para incorporar a agenda na web, que conforme a gente viu, né, outros aplicativos, para torná-la pública, não precisa, né, não precisa disso.
não queremos isso, né? Não há necessidade. E as pessoas que você está convidando, porém, também pode ser possível você disponibilizar isso aqui, né? Aliás, na agenda de servidor do Estado, condomínio@ducacau.mg.gov.br, já vem tudo aqui certinho, né? Não precisa modificar nada, não, né? Você pode gerar um link compartilhável. Aí gerou o link compartilhável, vai sair o link da minha agenda, da sua agenda, e você pode então compartilhar com alguém que você queira que faça parte da sua agenda. Isso tudo, né, gente? Num outro momento presencial é melhor a gente estar fazendo também, porque é compartilhar com pessoas específicas, né? Legal, para ter e tem autorizações de acesso também, o que que as pessoas podem fazer, né? Tá aqui, autorização de acesso. Disponibilizar ao público? Não, eu não marco isso. Ao público está abrindo para todo mundo, poder ver, né? Está aberto aqui para a secretaria, onde as pessoas têm esse domínio, podem só ver os detalhes de todos os eventos, né? E ver se está a nível disponível ou ocupada, como a pessoa vai ver, como na hora que você, por exemplo, estiver fazendo a sua reunião, o seu trabalho, aí as pessoas vão ver que você está ocupado. Você não estiver fazendo nenhuma reunião, vai estar disponível. É isso, né? Isso aqui é detalhe. Outros detalhes, né, dos eventos aqui, que a pessoa vai poder tá aqui, já está marcado assim, não precisa modificar nada não, né? Gerar o link compartilhável, esse quando você quer convidar pessoas específicas lá no e-mail institucional, seu e-mail institucional, né? Ademais, formas aqui, né, de configurações da agenda. Depois vocês com calma aí vai dando uma olhadinha, né, para vocês terem um acesso, né, a essas informações. E outra coisa, né, quando você tem também a agenda, você baixa a agenda no seu celular, né, o Google Agenda, vai lá no App Store, Play Store, você baixa e você tem acesso a outras informações que são importantes. Onde que elas estão? Olha aqui, você tiver dúvida em alguma coisa, vamos voltar aqui para o geral. Aqui, ó, tá na sua, no, na, não, desculpa, no seu suporte. No suporte, todas as pessoas, toda ajuda que você quiser, né, tem treinamento, né, tem atualizações, enviar comentários, só se você tiver algum comentário para fazer a respeito do aplicativo. Mas em ajuda você tem toda a espécie de ajuda que você quiser. Você pode digitar aqui, ó, como compartilhar minha agenda, né? Como corrigir, como mesclar, como alterar, desativar notificações, né? Como os primeiros passos que você tem, né, para iniciar o seu trabalho com o Google Agenda, alterar as configurações de privacidade, se você quiser, né? E todos os artigos de ajuda. E também o fórum é muito bom, porque o fórum tem muita coisa lá, pessoal. As mesmas dúvidas que eu tenho são as dúvidas que vocês têm também. E a gente vai lá, a gente visita e, ó, olha que dúvida que eu tenho. Ah, pessoal, como é que vocês fizeram isso? Como é que aconteceu dessa forma, assim? Tudo isso dentro desse ajuda. Todas as ferramentas aqui, né, que a gente tem aqui, ó, todas elas têm, ó, a busca de ajuda. Você pode estar fazendo isso quando você não tiver alguém aí para te ajudar. Mas é legal demais, eu acho que a agenda, assim, é uma ferramenta excepcional para começar a funcionar mesmo, né? É importante para poder a gente se organizar, mas, obviamente, né, quem tem a sua agendazinha, as suas anotaçõezinhas, né? Essa aqui, ela faz parte do contexto do professor, mas não podemos deixar também de utilizar uma ferramenta que economiza, né, tempo, é prática, né, praticidade, economia, também de facilidade, né? E outra coisa, agora o Google Agendas é mais do que necessário você saber utilizar, né? Principalmente aí porque nós podemos agendar tão rapidamente uma reunião, igual nós agendamos essa aqui e agendamos tantas outras, né? Ficou muito mais fácil. Eu acredito que, certamente, né,
Eu acredito que vocês, com o tempo também, vocês vão se familiarizando, né? Se inteirando melhor, utilizando. Qualquer ferramenta dessas que eu passei para vocês, é mesmo praticando, né? É mesmo fazendo a utilização dela no dia a dia, para ver se você vê como é que vai acontecer, como é que vão acontecer essas situações aí, né? Então, eu queria, mais uma vez, né, são 11 e 12 já, agradecer a 100, mais, novamente, a 120 pessoas que estão conosco aqui, né, até agora. Quem precisar do QR Code aqui. E outra coisa, né? A agenda que é cara, né? A gente que a gente vai comprar lá, ela é cara, que elas são mais. Elas são mais completas, né? São bastante. O precinho delas é alto, né? Aí você tem hoje, ó, aqui no seu celular a possibilidade de ter uma agenda diária, né? Com todos os eventos aqui possíveis para você acessar e você modificar a hora que você quer. Você já faz parte do seu dia a dia mesmo, celular já, né? Não tem jeito, né? Eu entendo que agenda de papel, só mesmo para fazer. Ali tem anotações que você precisa, né, fazer. Digita suas anotações naquele dia ali, você tem um agendamento, e vai ser muito melhor, você vai se organizar melhor, você vai se organizar mais. Eu acho que vai ser muito bom, né? E certamente aqui, como está tendo um chat, né, Juliana? Aí você já entra falando com as pessoas aí, que a gente vai estar disponibilizando posteriormente para vocês, e a gente vai ter uma interação também, uma possibilidade de interação. Vamos fazer um agendamento de reuniões na sua escola. Eu pretendo, né, que nós possamos visitar suas escolas lá, com muito. Igual vocês nos recebem tão bem nas escolas, né? É com muito carinho. A gente fica até com saudade, né, de estar lá nessas capacitações. Vocês lembram como que a gente fazia? Entrado nas escolas aí, né? Lembra como era, que a gente ficava muito feliz de estar com vocês, a alegria, né, Cláudio? E Sueli, pessoal todo, né? Todo mundo, particularmente, eu agradeço a vocês, de vocês estarem comigo até agora, né? E mais uma vez, agradecer aí a superintendência também, né, por ter nos possibilitado esse momento